processo de curtume das peles inicia-se, portanto, com a chegada das peles à fábrica, que vem dos armazéns ou de matadouros, que já vêm previamente salgadas para se fazer a conservação das mesmas. E o processo aqui é meter as peles dentro de água com alguns produtos para reverdecer melhor as peles, para começar a tirar toda a sujidade e as peles ficarem uma forma mais fácil de trabalhar. A seguir ao reverdecimento, as peles vão passar por uma máquina, que é a Sabrosa, para desgraminhar a lã, tirar as impurezas e resíduos, para se tornar tudo mais fácil em termos de descarnagem, de lavagem, todos os processos. A seguir a este processo, as peles irão seguir para a máquina de descarnar, para retirar todas as carniças, gorduras e tudo o que não seja mesmo a pele, retirar-se tudo para seguir o processo do desengorduramento da pele e da lã. Esse processo depois é feito com água quente, essa lavagem, com produtos que sejam desengordurantes e são biodegradáveis, que andam a temperaturas da água dentro dos 38 graus, mais ou menos, 40, não devem ultrapassar os 40 graus, em que se fazem duas lavagens e uma enxaguagem. A seguir a este processo, inicia-se um processo que é a picolagem, que é feito com sal e com algum ácido para baixar o pH da pele, para se preparar a pele para se iniciar o curtume. O curtume, nestes processos que eu estou a utilizar, são feitos com taninos, extratos de árvore. Neste caso é o extrato de mimosa. A fase do curtume, portanto, leva os taninos, leva algumas gorduras para lubrificar a pele e tem um processo que leva 2 dias, 3 dias, para a pele poder estar convenientemente curtida. Depois de estar curtida, a pele vai sair desses banhos, é limpa com água nova, com água limpa, para saírem todos os resíduos do curtume, para a lã ficar mais limpa e todo o processo ser feito melhor. A seguir esse processo ainda passa por uma centrífuga para retirar o excesso de água que a pele tem, para a secagem ser mais rápida e haver economia de tempo e de custos. A pele entra para a estufa bastante úmida, acaba por secar, depois de seca vai passar para outro processo, num outro local, com outro tipo de equipamento, que é já tudo feito a seco. Agora, neste processo que vamos dar início, começa nas peles que vieram da estufa, secas, e que estão mais ou menos duras, encolhidas, pela secagem ficam mais curtas, e agora vai-se dar aqui um processo de umedecer ligeiramente a pele, para se dar ao início do amaciamento e a parte final do acabamento das peles, em que a pele vai agora pôr uma máquina redonda, que é o fulão, em que a pele é lá introduzida com alguma umidade, fica lá dentro de uma hora e pouco, em movimento, para as peles ficarem por elas próprias com a queda que sofrem lá dentro e o batimento entre umas e outras, de ficar e ficar tudo já mais macio. Depois desse processo, começa para se esticar a pele, vai a outras máquinas, vai a uma que lhe chamamos a ronca, para esticar a pele, vai a outra, que é uma máquina de estirar, para esticar bastante bem a pele, vai a outra, que é a Schwedel, que também amacia e estica a pele. Entretanto, as peles nessa fase ainda têm algum grau de umidade, vão ter que ser retirada essa umidade com uma secagem ou ar estendidas. E quando as peles estão em processo já de umidade correta, as peles voltam ao flon para amaciar e ficarem já macias, que é para ficar. Inicia-se depois a parte de pentear, de rasar, depois do acamurçar e depois retirar as poeiras que têm, e as peles a partir daí estão prontas para se iniciar a confecção. Está pintado, ou seja, foi pintado.
aqui inicia-se o processo do corte. Isto no caso dos artigos são cortados com moldes, com cortantes. Há outros que são cortados manualmente de uma forma diferente. Estes aqui, como é uma coisa mais em série, é tudo à máquina e é cortado com os cortantes. Portanto, isto são os cortantes das colas das pantufas e a parte de cima da pantufa.